Senhor Presidente da República, Senhor Primeiro Ministro, Venerando Senhor Patriarca de Lisboa, amados irmãos do Episcopado, distintas autoridades, minhas senhoras e meus senhores, Deus concedeu-me voltar a Portugal, pelo que lhe dou graças e o bendigo. A vós, que os reunistes aqui para me receber, e a todos os filhos e filhas deste nobre nação, transmito as minhas cordiais saudações de solidariedade e de paz.